Pegue 12. Koenigsegg Regera. 0 to 60 in 2.7 seconds. We intercept, then grab the cargo. It'll be part of a convoy. What are you thinking? Quick hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest. Get me close to that truck before it hits the tunnel. The house won't let us anywhere near the truck. We gotta take out those cars. Get rid of these guys. That's what I'm talking about. Let's get that truck. Look out! Shit! Damn it! What the hell? This guy's out of his mind! There's something much bigger going on here. What's the play? Forget the tunnel. We get him before he reaches the city. Guys, more house cars headed your way. They're going down either way. Take him out, Ty. Guys, Cindy's coming up fast. Jess, I've got a really bad idea. Mac? Ladder on the side. You can get up on his right. It's now or never, Jess. Do it! Keep it steady! Pessoal, Ancient Gameplays deste lado e desta vez vamos falar do novo Need for Speed que está para sair, Need for Speed Payback. Está para sair em 10 de novembro de 2017. Quem tiver acesso ao EA Origin Electronic Arts, puta que pariu que seja isso, quem tiver acesso a essa conta poderá jogar 10 horas desde o dia 7 até ao dia 10 anterior a qualquer outra pessoa. Bem, este jogo tem uma abordagem completamente diferente, apesar de ser da Ghost Games de qualquer maneira, tem uma abordagem completamente diferente dos outros Need for Speeds. Este jogo vai-se basear mais na história, isto vai ser um género de uma velocidade furiosa no Need for Speed. Vamos ter uma história em que vamos ter e vamos jogar com três personagens que nessas três personagens vão tentar lutar contra uma... vai lá... uma comunidade, uma empresa, que assim seja, que é a Casa. Essa comunidade, a Casa, é como se fosse a máfia, controla os casinos, a vida noturna, discotecas, etc, etc. E nós, com os nossos três personagens, vamos ter de combater, ao fazer corridas, não é? Toda a lógica. Vamos ter também coisas espetaculares, vamos ter os carros, vamos ter o daytime, uma coisa que faltava há imenso tempo, ou seja, nos jogos tipo Need for Speed Underground, Need for Speed Underground 2 e neste recente, no Need for Speed 2015, tem um problema, não tem dia. Ou seja, o jogo é completamente sempre de noite,
há zonas do jogo, em corridas e etc, em que volta para a parte da manhã, mas o jogo em si é sempre de noite. Desta vez, no Need for Speed Payback, vamos ter o ciclo de 24 horas, ou seja, vamos ter todas as partes, manhã, dia, tarde, noite, etc. Vamos também ter uma coisa que estávamos à espera há imenso tempo, modo offline. Finalmente removeram aquela porcaria do sempre online. Porquê sempre online? Ou seja, agora vou para algum sítio onde não tenho internet, não posso pausar o jogo, não posso pausar a meio de uma corrida. Finalmente, offline. Temos offline agora. Outra coisa muito importante e que sem dúvida estava a faltar também, drags. Ou seja, nós temos drags no Need for Speed Underground 1, Need for Speed Underground 2, Most Wanted e etc, etc. No Need for Speed 2015 temos, mas de uma abordagem completamente diferente. Agora vamos ter as drags de volta à maneira antiga, que é o que estávamos a precisar, mudanças automáticas, corrida em linha reta, a ver quem é o mais rápido, etc, etc. Outra coisa espetacular, imaginem lá, conseguem? Não, não conseguem. Off-road, vamos ter carros off-road, ou seja, corridas na terra. Need for Speed com corridas na terra. Need for Speed, corridas na terra. Need for Speed, corridas na terra. Tudo bem? Tudo bem. Off-road, uma cena espetacular que faltava na franquia Need for Speed. Bem pessoal, se gostaram, subscrevem e deem like. Subscrevem? Foda-se. Subscrevam e deem like. E boa continuação.